Ouçam a meditação da nossa amiga Suzete. Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me ama. Dai-me o gole da vontade de Deus para minha alma. Abençoa-me, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Suprema Majestade, eu venho sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro e último homem que existirá na Terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações e os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me, Senhor, a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer, em todas as ações que farei durante o dia. Amém. Livro do Céu, volume 1, capítulo 13. Jesus quer que a alma toque com a mão o seu próprio nada e se disponha da mais profunda humildade. Por isso, a priva de toda consolação e graça sensível, escondendo-se dela. Lembro-me que muitas vezes, após a comunhão, ele me dizia: tu não poderás realmente se assemelhar a mim, senão por meio de sofrimento. Até agora estive a teu lado. Agora quero deixar-te sozinha, um pouco sem fazer-me sentir. Vê, até agora eu te guiei pelo amor, instruindo-te e corrigindo-te em tudo, e tu não fizeste nada além de me seguir. Agora eu quero que faças isso por ti mesma, entretanto, mais atenta do que antes, pensando que estou olhando para ti, mas sem me fazer sentir. E quando eu me fizer sentir novamente, virei para recompensar-te, se tiveres sido fiel a mim, ou punir-te se tiver sido ingrata. Fiquei tão assustada e aterrorizada com essa notícia que lhe dizia: Senhor, meu tudo e minha vida, como poderei sobreviver sem ti? Quem me dará as forças? Como, depois que me fizeste deixar tudo de modo que eu sinto que não existe ninguém para mim, queres me deixar só, abandonada? Talvez tenha esquecido o quão ruim eu sou, e que senti, eu não posso fazer nada. E por essa recriminação, assumindo um aspecto mais sério, acrescentou-me: e que eu quero fazer-te compreender bem quem tu és. Vê, estou fazendo isso para o seu próprio bem. Não te entristeças, quero preparar teu coração
para receber as graças que te designei. Até agora eu te ajudei sensivelmente. Agora serás menos sensível. Fazer tocar com a mão o teu nada. Te cimentarei bem na profunda humildade para poder construir sobre ti os muros mais altos. Assim que em vez de afligir-te, deverias alegrar-te e me agradecer, porque quanto antes eu te fizer passar pelo mar tenebroso, tempestuoso, mais cedo chegarás a um porto seguro. Quanto mais duras as provas que te sujeitarei, tantas maiores graças eu te darei. Então ânimo, ânimo, e depois logo virei. E ao dizer-me isso, parecia que ele estava me abençoando e indo embora. Quem pode dizer a dor que eu sentia, o vazio que deixava no interior, as lágrimas amargas que eu derramei? Porém, resignei-me à sua santa vontade. Parecia que de longe lhe beijava a mão que me havia abençoado e dizia-lhe: adeus, ó Santa Esposa, adeus. Vi que tudo para mim tinha acabado, considerando que eu tinha somente a ele, e sem ele não tinha outro consolo, mas tudo se transformava em dores muito amargas. Antes, as próprias criaturas intensificavam minha dor, de modo que todas as coisas que via me pareciam dizer: veja, somos obras do teu amado. Onde ele está? Se eu olhasse para a árvore, fogo, flores e até as próprias pedras, imediatamente o pensamento me dizia: ah, essas são as obras dos teus esposos. Elas têm prazer de ver. E tu não vês? Ah, obra do meu Senhor, me dê notícias, me diga. Onde ele está? Onde ele está? Falou-me que logo voltaria, mas quem sabe quando. Às vezes alcançava uma desolação tão amada que sentia falta de ar. Me sentia gelar toda, sentia um calafrio em toda a minha pessoa. Às vezes a família percebia isto e eles atribuíam alguma doença física. Queriam me colocar em tratamento, chamar médicos. Às vezes insistiu tanto que conseguiu, mas eu, no entanto, fazia o máximo que podia para ficar sozinho, então eles raramente notavam. Entendi nessa meditação, né? E a Luísa, ela lembrava às vezes da pura comunhão, né? Ainda assim, eu dizia para ela que ela não poderia realmente se assemelhar a ele, né? Senão por meio dos sofrimentos, né? Assim, ele não só disse para nós não podemos realmente se assemelhar a ele, senão só pelos sofrimentos, né? Pela cruz, né? Até agora esteve ao lado dela, né? Ele quer deixar ela sozinha, né? Um pouco, sem se fazer sentir a presença dele, né? Ver que ele guiava ela até pela mão, né? Instruindo ela, né? E corrigindo ela em tudo, né? E ela não fazia nada além de seguir ele. E agora ele quer, né, que ela faça isso por ela mesma, né? Entretanto, mais atenta, né, do que antes. Pensando que ele está olhando para ela, né? Mas sem sentir a presença dele, né? Sem sentir a presença sensível dele, né?
tem as consolações dele, né? Quer esconder dela. Né? Aí ela. E quando ele fazer se sentir novamente, né? Ele vai recompensar ela, né? Se ela estiver sendo fiel, né? Se ela for fiel, ele vai punir ela, né? Deve ter sido ingrata. Né? E ela ficou assustada, né? Aterrorizada com a notícia que ele deu para ela, né? Com a notícia que ela deu para ela, né? Que ela falou para ele, Senhor, você é o meu tudo, minha vida, né? Como poderei sobreviver sem ti? Quem me dará força? Como que fizeste deixar tudo de modo que eu sinta que não existe ninguém para mim? Né? Queres me deixar só e abandonada? Talvez tenha esquecido do quão ruim eu sou. Né? E que sem ti eu não posso fazer nada. Né? Porque sem ela fala para que sem ele não posso falar nada, né? Igual assim, ela faz. Com essa repreensão, né, que ela deu, né, ela, essa repreensão, né, e assumindo um aspecto de sério para ela, né, ele fala para ela, né, ele quer fazer ela compreender, né, que quem ela é, né, quer fazer. O que eu quero fazer é compreender bem quem tu és, né, ele quer fazer quem que ela é, né? Vai fazer ela compreender quem é ela, né? Ela está fazendo tudo isso para o próprio bem dela, né? Nossa, para nós também, né? Pode dar exemplo, não, né? Tudo que a gente fazer para o nosso bem, né? Querer ver se nós não sentir essas presenças, não sentir essas presenças sensíveis que a gente está acostumado, né? E sentir a presença sensível dele, a física dele, sentir o. Aquele calor que você está sentindo, né? Ele não quer que a gente sente isso, né? A gente acostuma, né? Ele tá do nosso lado, né? Sempre do nosso lado, mas não quer que a gente tirar isso da gente, essa presença sensível. Aí ele fala uma aquela que assim, ela não se entristecer, não se entristeça, né? E quer preparar o coração dela, né? Para ela receber as graças que dê. E ele designou, né, para ela, assim como para nós também. Ele foi preparar a graça que designou para nós também, né? E que até agora ele tinha ajudado ela sensivelmente, né? Agora que será menos sensível, né? Menos sensível, vai fazer assim, menos sensível à presença dele, né? Só ir tocar, né? Com a mão. Né? O nada dela, né? O teu nada, né? O teu nada, né? Assim, ele falar, tocar com a mão dele o nada dela, né? Que vai cimentar ela bem na profunda humildade, né? Para poder construir sobre ela, né? Sobre nós também, né? Os muros mais altos, né? Que em vez de afligir-te, né? Que em vez dela afligir, né? Ela deve alegrar, se alegrar, né? E agradecer a ele. Igual nós também. Nós devemos sempre agradecer. A gente não se afligir em nada, né? Mas sempre agradecer a ele. Porque quanto antes ele fizer isso, né? Fizer passar pelo mar tempestuoso, mais cedo chegará a um porto seguro. Né? Quanto mais duras as provas, né? E ele fala que ajudará ela, né? Mais duras as provas, tantas maiores são as graças, né? Que ele vai dar. Então ele fala pra ela, ter ânimo, né? Ter ânimo sempre, né? Igual ele fala pra nós também, ter ânimo também, de não desanimar, que desânimo pode, assim, afasta, né? Ele. Então a gente tem que ter ânimo, sempre ânimo, né? Que logo. Ele virei, ele falou pra ela, logo eu virei, né? Logo ele voltará, né? Logo ele vem. Aí eu dizer isso, né? Ela fala que parecia que ele estava abençoando, né?
abençoando ela e indo embora, né? Ela fala, quem pode, e ela fala, quem pode dizer a dor que ela sentiu, né? O vazio que deixava, né? No interior dela, né? E ela começou a chorar, as lágrimas amargas, né, que ela derramou. Né? Porém, ela se resignou, né? À vontade de Nosso Senhor, né? O pedido dele, à vontade dele. Né? Que parecia assim, que ao longo beijava a mão, né? Que ele abençoava, dizia para ele, a Deus, ó Santa Esposa, a Deus. Vê que tudo para mim tinha acabado, considerando que eu somente a Ele e sem Ele. Não tinha outro consolo, mas tudo se transformava em dores muito amargas, antes das próprias criaturas. Intensificava minha dor, de modo que todas as coisas que via me pareciam dizer, né? Ela fala, somos obras do teu amado. Onde ele está? Se ela olhasse para a água, né, o fogo, as flores, até as próprias pedras, imediatamente no pensamento ela dizia, né? Ah, essas são as obras do teu esposo. Elas têm o prazer de vê-lo. E tu não vês? Ah, obras do meu Senhor. Me dê notícias, me diga onde ele está. Falou-me que logo voltaria, mas quem sabe quando? Eu lembro assim, toda vez que eu sinto aquele vazio, assim, que como se tivesse, se eu não estivesse do meu lado, né? Aí eu falo com meu anjo da guarda, lá, meu anjo da guarda, onde que está minha esposa? Onde está meu Senhor? Mostre-me onde ele está. Né? Tem vezes que eu não sinto aquela presença assim, né? Então é o costume que a gente tem, a presença sensível de Nossa Senhora. Ele não quer isso, né? Ele está. Eu sempre pensava que sempre ele está do nosso lado. Às vezes, aí ela fala que às vezes alcançava uma desolação tão amarga que ela sentia falta de ar, né? Sentia gelar toda, se sentia um calafrio em toda a pessoa dela, né? Que às vezes a família dela percebia isso, né? Eles atribuíam a alguma doença física, né, que ela tinha, né? Então queria colocá-la em tratamento, né? Chamar os médicos. E às vezes insistiu tanto, né? Que conseguiu, né? Conseguiu. Mas ela, no entanto, fazia o máximo que podia para ficar sozinha. Então eles raramente notavam, né? Foi isso que eu entendi nessa meditação de hoje. Amém, filhos.